Fala jogador, fala jogadora. Teste. Teste, teste, testando. Oi, boa noite. Fala jogador, fala jogadora. Sejam todos muito bem-vindos. Daqui a pouquinho entramos em quadra aqui na Copa Rio Negro de Futsal. E claro, você nos acompanha com todas as emoções. Hoje teremos dois jogos bons. Vila Paraíso contra a equipe do União. E a gente vai acompanhar aí todas as emoções aí dessa partida. Canal JCM Esportes, Cidade Rio Negrinho. Mas hoje acompanhando também aqui as transmissões na Cidade Rio Negro. Vamos conferindo aí nosso... conferindo o nosso áudio. Quero saber se está tudo ok. Teste. Teste, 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 teste. Testando, teste. Teste. Muito bem. Teste. Chegando, acho que tá tudo ok com o nosso som, só esperando aí a autorização da arbitragem para o início da partida. A equipe do União parece que chegou um pouco mais tarde, utilizando a possibilidade de usar aí a tolerância, né, para as primeiras partidas. E o jogo acho que vai começar atrasado aí, pelo que estamos vendo. Tá vendo aí de preto a Vila Paraíso e a equipe de verde, a equipe do União. Ginásio José Miller, cidade de Rio Negro. Já vou convidando você para que acompanhe aqui o canal JCM Esportes, para você que está chegando agora no canal JCM Esportes, para que se inscreva no nosso canal, curta e compartilhe os nossos vídeos. E a partir de agora também vamos conhecer um pouquinho aqui dos craques da cidade de Rio Negro. Também já tivemos aí jogos sendo gravados aqui pela Jogos do Operário, né? Fizemos um jogo do Operário aqui na cidade de Mafra. E hoje estamos acompanhando aqui um pouquinho do futsal na cidade de Rio Negro. Para você que também está chegando agora nesse vídeo, hoje dia 17 de agosto, quero registrar aqui em particular o aniversário do meu filho Emanuel. Data muito especial para mim. Emanuel está completando 17 anos. E hoje estamos aqui ainda abdicando do convívio em família para acompanhar o futsal, acompanhar o esporte aqui na cidade de Rio Negro, Paraná. Cidade vizinha aqui de Mafra, Santa Catarina. E também tem muita tradição aqui no esporte. Região norte de Santa Catarina, sul do Paraná, então. Daqui a pouquinho eu trago as escalações para vocês, dois times. Assim que a gente puder contar ali com a ajuda da mesa. A mesa está fazendo as anotações na súmula. E daqui a pouquinho eu trago todas as emoções para vocês aí também, relacionar os atletas aí das equipes.
Muito bem, enquanto eu vou tentando aqui obter a escalação dos dois times, contando aqui com a ajuda torcedora aí. Vamos ver se a seleção paulina não está com uniforme branco, daqui a pouquinho identifico para vocês. Mas se tudo, vamos nominando os craques aqui para vocês das duas equipes. Vai trabalhando a equipe da Vila Paraíso, vai esperando aqui na meia quadra, vai trabalhando a equipe do União, tentando fazer os primeiros movimentos, tentando já combinar. O pessoal está sem aquecimento, hein? O pessoal chegou aí praticamente para o jogo aqui. Enquanto a Vila Paraíso já teve a possibilidade de fazer o seu aquecimento, a equipe do União foi já direto para o jogo, né? Você vai vendo aí agora vez da Vila Paraíso armar jogadas. Tentativa do drible ali, quase se complica ali a zaga da Vila Paraíso. Vai trabalhando a bola, agora o jogo começa a aumentar a intensidade. Vai triangulando na sua quadra de defesa. Boa bola, hein? Pode ser a chance do primeiro gol. A batida acabou batendo travado. A bola sai para o escanteio, o primeiro escanteio da Vila Paraíso. Como que é o teu nome? Leonardo, obrigado aí, Leonardo. Dá um oi aí, Leonardo. Aí, ó. Então tá aí, ó, Leonardo, aí, nos ajudando aí com a escalação. Ele que, pelo visto, aí é atleta também, garotinho. Olha só, quase perdemos aí o primeiro lance aí do jogo. Isso aí, Leonardo me ajudando aqui com as escalações. Então eu vou trazendo para vocês aí Vila Paraíso e União FC. São as duas equipes. E agora complicou aqui, cara. Vamos trazendo aqui a nominata dos jogadores do União. Denis Siqueira, o Eduardo, o Elivelton, Israel, Jackson, Luiz, Ryan Tironi e o Alessandro. Já pela equipe do Vila Paraíso, nós temos aí o Alan, camisa número 11. Olha só, contra-ataque da Vila Paraíso, hein? Trabalhando bola na lateral, o Alan, Cauê, Daniel, o Gabriel, Matheus Silva, Patrick, Renan, Juan e o Wilder, camisa número 2. Então, Vila Paraíso de preto, a equipe da União de verde. Vai trabalhando a bola a equipe da Vila Paraíso. Bola curtinha, o goleirão foi lá para fazer o abafa. Uma boa bola ali, uma boa defesa ali é do Gabriel, camisa número 99. Escanteio a favor aqui da equipe do União, vai para cobrança, ela é batida, a bola acaba indo para escanteio, mais uma chance, hein? Bola boa, hein? Acabou indo o Gabriel lá para fazer a defesa. Vai para reposição, Gabriel. Trabalha curtinho com ele ali. O Renan já ganha espaço, camisa número 11, o Alan. Olha só, Alan foi pro X1 ali, faz barulho o Alan, hein? Vai trabalhando curtinho agora aqui, mais uma vez aqui no dois toque com ele, o Matheus. Tentativa da batida é União. Defesa do União foi bem. Trabalhando bola aqui, boa batida agora ali, ó. Era uma chance muito boa ali, conseguiu concluir, bater forte, camisa número 12. Vila Paraíso, agora fugiu aqui da minha lista aqui. O jogador da camisa, olha só a batida e o gol, tava amadurecendo, é. Foi lá, agora estão abertos os trabalhos, Vila Paraíso já demonstrava que estava bem organizado aqui no jogo. E abriu o primeiro gol aí, golaço aí, depois do escanteio. Cobrado ali na ala direita. Vou ficar devendo para vocês aqui o nome do atleta, camisa número 12, fugiu aqui da minha listagem. Depois vou confirmar com a mesa ali novamente para avaliar o autor do gol da camisa número 12 da Vila Paraíso. Instantes iniciais da partida, por enquanto 1-0, o jogo, o tempo vai rodando. A equipe da Vila Paraíso já dá mostras que está um pouco mais equilibrada, enquanto a equipe do União já demonstrando até certa forma aí uma certa
certo problema já no início da partida. Acabou não conseguindo chegar no horário. E isso também demonstra aí que já ficou sem aquecimento, né? Olha a batida de longa distância agora, foi muito bem ali a pancada do meio da rua do Matheus. Trabalha por Curtinho União. Tentativa. Trabalhando bola, já não está sem opções, hein? Saída de bola da equipe do União não está funcionando. Já dá o abafo, adianta a marcação, ele vai para cima dele o Renan. Trabalha Curtinho, agora quem dá o abafo lá é o Matheus. Briga boa naquele pé de ganha, sobrou a bola limpa ali. Vai executar o Alan, olha só, Alan, que golaço do Alan, que golaço, hein? Cavadinha maroto, o garotinho foi lá e guardou o dele. Em estilo, hein? Esse deveria valer dois. Que boa bola ali do Alan. E já vai pedir tempo ali. Na substituição ali, a Vila Paraíso se complicou. Vai ter que fazer aquele cursinho lá de como fazer a substituição, hein? É só o início da partida aqui, União contra Vila Paraíso, é a Copa Rio Negro de Futsal. Você vai acompanhando aqui no canal JCM Esporte. Já mandando um abraço para toda a galera de Rio Negrinho, galera de Itaiópolis também que acompanha a gente por aqui, galera de Mafra. Então, para você que não está inscrito no canal, fica a dica, já se inscreve no canal aí e fortalece a parceria com a gente. Para você que não está inscrito ainda, se inscreve, garotinho. Pode entrar de sola aí no like. Que aqui podem, aqui não vai levar cartão vermelho. A arbitragem não vai dar. Roubada de bola, pode ser uma boa chance. A batida, que boa bola, hein? O Wilder foi lá e anotou no meio das canas do goleirão. Lá ele conseguiu fazer a interceptação. Mais uma boa defesa agora do goleirão. Eita aí! É, agora o Juan acabou dando uma raquetada na bola ali. O professor agora lá vai pedir pra sair, inclusive. Ganhou o cartão vermelho? Ganhou o cartão vermelho. Confesso a vocês que acabei não vendo. Agora já era o segundo amarelo, fica com a menos a equipe da Vila Paraíso. O que é isso, gatinho? Rapaz, e o jogo, placar favorável aqui para Vila Paraíso, o garotinho foi lá e lascou a manchetada, a arbitragem entendeu que foi um lance para cartão. Né? É, são as curiosidades aí do futebol. Lá vai Vila Paraíso, hein? Tá com fome de gol. Contra-ataque, ele acabou se complicando. A tentativa era boa ali do Wilder. Canal JCM Esportes, para você que não está inscrito, se inscreve no canal, garotinho, fortalece a parceria, que agora aqui, ó, estamos na cidade de Rio Negro, isso mesmo. Copa Rio Negro do Futsal, Vila Paraíso e União. Pelo visto aqui a Copa ainda não tem todos os detalhes para vocês, mas a competição está no início. No dia 16 de agosto a gente acabou registrando três jogos, Asgard contra o Ajax, Bom Retiro contra o Blunt. E os jogos, muitas equipes fazendo a sua estreia. A competição só está no começo e a gente está conseguindo registrar alguns jogos para vocês aqui. Então, para você que está acompanhando, é novidade aqui. Lembrando que, para quem já está inscrito há mais tempo no canal, a gente estava fazendo as transmissões lá da Copa C dos Móveis na cidade de Rio Negrinho. Também transmitimos no início do ano a Copa Gazeta. E agora, estamos aqui dando uma navegada para o Rio Negro, já também tivemos em Itaiópolis. A batida foi boa ali do Wilder, mas parou nas mãos do goleirão da equipe do União. Falta um. Estamos chegando na primeira etapa do primeiro tempo, a primeira metade do primeiro tempo, né? Chegando na metade do primeiro tempo. Está trabalhando a equipe do Vila Paraíso. Como falei, por enquanto o Dono Mostra está mais encaixadinho a equipe, se mostrando com mais organizada, vai triangulando bola, vai chegando com perigo sempre no gol. Individualmente, coletivamente, a equipe parece pronta. Vai pro X1, hein? Vai pro X1 ali, a tentativa boa. Pode ser agora o gol, hein? Olha a chance, quem tava armando pro chuteleiro, Patrick. A bola retorna ali pro Alan. Que boa bola, pode ser, hein? Será que vai? Será que não vai? Não foi, hein? Acabou parando ali na defesa do União. Era uma bola boa, a torcida fica na bronca aqui com o Patrick. E agora vai a condução lá. Boa bola, biquinho, de pé trocado ali, tentativa do Patrick Azevedo.
E agora vai pedir tempo a arbitragem lá, a equipe do União vai tomar aquela aguinha salvadora. Enquanto isso, você escuta aí os recadinhos dos nossos apoiadores. Tudo pronto aqui pro do reinício do jogo, depois do pedido de tempo ali da equipe do União. Olha só que pancada aí no meio da rua ali, garotinho. Foi muito bem agora. Agora a equipe do União, hein? Será que vai funcionar ali o pedido de tempo? Tentativa foi bem lá o goleirão, agora selecionado. Tava até agora sem trabalhar ali o Gabriel. Trabalhando na Vila Paraíso, boa troca de passe aqui. Agora quem está articulando, fazendo a sua primeira participação é o Matheus Costa. Vamos ver como é que vai ser a participação do Matheus, hein? Acabou errando ali o lateral. Entrega de bandeja ali nos pés da defesa do União. Trabalho curtinho, a goleirão selecionado mais uma vez. Trabalha aqui na paralela, é a equipe do União tentando se recuperar na partida. A bola vai disputada ali na defesa da Vila Paraíso. Boa bola, hein? O Wilder foi bem na jogada individual ali. Trabalha curtinho, a bola tá boa lá pro lado esquerdo, mas o goleirão vai fazer uma reposição firme no lance. É um contra-ataque do União, hein? Será que vai? Olha só. Deu a pedalada, deu aquela ajeitada, batida, chegou, olha que golaço! Opa, opa, opa! A arbitragem entendeu o que foi, é... Eu falei que ia ter VAR aí. Não sei se nós vamos conseguir acionar aí o nosso VAR. Ver se vai ter replay dessa jogada aí pra vocês. Ficou na bronca ali o time da Vila Paraíso. Olha lá, confira lá. O jogo já tava, o lance já tava consumado. Acabei perdendo um pouquinho de tempo aqui, ó. Mas a arbitragem tava marcando gol. 2-1 no placar agora, a equipe do União encosta, hein? Tira a diferença ali, daqui a pouquinho já atualizo o placar para vocês. Contra-golpe da Vila Paraíso. Atenção, batida. Acabou parando na defesa. A arbitragem entendeu que tinha alguma irregularidade por ali. E agora 2-1. O jogo vai se equilibrando agora, a equipe do União. Uma boa troca de passos. Jogador mais experiente ali do União. Acabou conseguindo fazer a jogada pela lá direita. Deixando aquele passe mamão com açúcar, como diz ditado, né? Só teve o trabalho ali de arrematar para o gol. Time da Vila União. Vai trabalhando bola. O Patrick. Trabalha curtinho. Quem dá o abafa ali? Vou ficar devendo pra vocês que na minha escalação, camisa número 12 não tá na minha lista, hein? Jogo lá e cá. Tentou fazer a conexão direta. Não conseguiu. Vai pra cobrança do lateral lá. A equipe do União. Trabalha a bola na sua quadra de defesa. Tentativa de ligação direta. Com o pivô acabou se equivocando. A bola vai... Tranquila para as mãos do Gabriel Unger. Contra-golpe da Vila Paraíso. Atacando com dois, chega agora para trabalhar ali. Boa bola aqui. Quem aparece agora é o Cauê. Que boa bola do Cauê! Que golaço do Cauê! A bola era boa. Confira comigo no replay, hein? Olha só ali, comemora demais ali o garotinho. Recebeu o passe aqui na ala direita. Só correu para braço, hein?
Comemorou demais ali o garotinho, 3-1, faltando um pouco mais de 7 minutos para o término do primeiro tempo. Ia gostando do jogo a equipe do União, a equipe da Vila Paraíso foi lá e acabou com a festa ali. Depois que esboçava a reação do time do União. Contra-ataque, o goleirão consegue fazer bem a defesa, ficou no vácuo ali o Patrick. Dá o abafo, vai tirar ali para cima o Daniel. A troca de passe é boa, é 4 jogadores contra 3, hein? Ficou ali, tem... Garotinho ficou na banheira e a defesa que se vira ali. A equipe do União tá um pouquinho... Não tá bem organizada a equipe do União, hein? Pivôzão ficou ali de boas. Deixando que a galera se vira ali na marcação. Vai trabalhando bola aqui. Boa bola, hein? É só fazer, hein? Era só fazer. Tinha uma boa bola ali nos seus pés o Daniel Tomasi. Mas acabou não conseguindo fazer a proteção. Agora o lance fica um pouco mais disputado aqui na ala direita. Vai trabalhando a bola Vila Paraíso. Não dá o abafa, tá perdendo o jogo. E aqui, ó, marcação meio estranha aqui da equipe da União. E agora arrancou o escanteio. Faltando 5 minutos para o término aqui no cronômetro. O meu cronômetro está desincronizado aqui um pouquinho com o ginásio. Olha só que boa batida, hein? Tem aparecido bem, fez boas jogadas aqui o camisa número 4. E vai para a saída de bola a equipe da Vila Paraíso. É mais uma chance aqui a equipe da União. Tentativa foi para baixo, não gostou da marcação ali, reclamou com a arbitragem. E traz entender que não foi nada. Daqui a pouquinho trago também as escalações. Quem são os árbitros dessa noite aqui para vocês? Hoje, dia 17 de agosto, cidade de Rio Negro. Isso aí. Estamos trazendo para vocês alguns lances, alguns jogos da Copa Rio Negro do futsal. Segundo aqui os organizadores, são mais de 40 times em diversas categorias que estão fazendo parte das disputas. E tudo isso está acompanhando aqui parte dos jogos no canal JCM Esportes. Vai trabalhando bola a equipe da Vila Paraíso. Tentativa ali, tá, o lance tá esquisito lá pela esquerda. Ficou naquele vai que eu vou, deixa que eu deixo. Agora já acabou, aí tá bem disposto aí, camisa número 5 da União. Falta pouco pro término do primeiro tempo. Daqui a pouquinho o pessoal vai tomar aquela aguinha. Teremos mais jogos, né? São 3 jogos nessa noite. Pra você que vai nos acompanhar, são 3 vídeos, né? Então você pode dar aquela navegada que... Aqui no nosso canal vai ter alguma opção para você poder assistir aí os vídeos da rodada dessa noite. Trabalhando a bola aqui, o da Vila Paraíso é mais um ataque. Será que vai? Será que não vai? Olha a batida, o biquinho foi bom, hein? Acabou levando perigo ali para cima do gol do União. Agora no abafo conseguiu bem na marcação, foi bem demais ali o camisa número 9, o Renan Aide. Tentativo consegue fazer a interceptação. Vai trabalhando mais uma vez, agora quem articula a jogada aqui é o Matheus. Rola a bola, tabelinha boa entre ele e o Renan. Tenta fazer a recuperação, agora tem contra-ataque do União, hein? O Cauê acabou... Se atrasando um pouquinho na marcação, levou perigo o União depois dessa roubada de bola, faltando 2 minutos para o término do primeiro tempo. Trabalhando a bola, o União tem alguma coisa combinada, a bola chegou inteira ali, né? Por muito pouco ali, acabou surpreendendo o garotinho. Por muito pouco ali, se ele consegue prever a jogada, ele poderia ter guardado o segundo gol da equipe do União. Está trabalhando a bola, vai chamando alguém para tabelar ali. O Matheus... Tem contra-ataque a seu favor, mais uma vez ali o Cauê se complica ali no domínio da bola. Vai para a marcação, vai arrumar a chutandeira, sua Adidas, reluzente garotinho ali, aquela, onde é que desliga a chuteira do garotinho, hein? Isso aí deve ser uns R$1.500 uma chuteira dessa aí. Trabalhando bola a equipe da Vila Paraíso, parou nos pés daquele vilão, limpou para o meio, agora era boa para a batida, aquela jogada tradicional do Pebolim. Tentativa boa do Wilder, olha a batida, ele foi lá, o goleirão saiu, fechou o ângulo.
Ele conseguiu fazer uma boa jogada aqui pro lado esquerdo, mas na hora do arremate faltou capricho, ele faltou aquele detalhe aí, o gol, né? Trabalho da bola aqui pra Vila União. Vila União não, né? Da União, né? Vila Paraíso e União. Olha pra reposição de bola lá, o goleirão Gabriel não trabalhou muito agora, acabou levando apenas um gol, apenas o Gabriel, e vai passar de bola. Conseguiu achar aqui, fazer a conexão com o Alan. Alan já leva pro meio, reclama de falta, não levou, a arbitragem entendeu que não foi nada. Já consegue ganhar a meia quadra aqui, bateu bem de longa distância ali o Renan. A bola era boa, alçada lá no pivô, tentativa na conexão direta, acaba não funcionando, deu tranco ali. O nosso amigo Alan não deixou progredir a armação da jogada do União. Tentativa de longa distância aí, tá tentando demais aqui o Wilder também nos chutes de longa. Vai que uma hora dessa encaixa, hein? Trabalha curtinho a batida, agora o Gabriel tendo que trabalhar, pode ser a chance. Lance esquisito ali. Ficou na bronca ali o Gabriel, depois da bola dividida ali com o União. Quase que no finalzinho leva, vai terminar o jogo, hein? Falta menos de um minuto. O União tá vivo no ataque, a batida, conseguiu interceptar bem ali o Alan. Era uma boa bola. Agora tentou a firula ali o garotinho, acabou não conseguindo fazer o domínio. A bola sai mais uma vez para construir a jogada da equipe da Vila Paraíso. Um pouco mais de 30 segundos para o término do primeiro tempo. Agora vai saída de bola, mais uma vez a tentativa alçada. Ó, se valesse direto seria gol, hein? Trabalhando bola, recuperação da Vila União. Da Vila União não, né? Tô confundindo aqui, Vila União. Na verdade é União, né? A Vila é Paraíso e a União é União apenas, né? A batida de longe ali. A equipe do União tá nos chutes de longa e com alguns lampejos ali do camisa número 2 e do camisa número 5. Tá conseguindo fazer algumas jogadas, mas por enquanto não. Um pouco mais consistente aqui a equipe da Vila Paraíso, que vai conseguindo controlar o jogo até essa altura do primeiro tempo. Se tratando de futsal, a gente sabe que sempre temos aqueles elementos, né? O jogo pode se definir aí num lampejo nos segundos finais. É essa nossa torcida, que sempre fica equilibrada e que no finalzinho a gente tenha muitos gols, sempre fique parelho o jogo, como diz ditado, e no final a gente possa ter sempre muita emoção para quem está assistindo. Canal JCM Esportes, meu nome é Joel Costa Moreira, então fique com a gente aqui para você que ainda não está inscrito no canal. Opa, acabou sobrando uma caneleira ali no meio do caminho. O professor vai ter que dar aquela parada, vai terminar, hein? 3 segundos para o término do primeiro tempo e daqui a pouquinho a gente vai para a resenha em quadra com os atletas das duas equipes. Final do primeiro tempo, vamos lá, dar uma resenhada com a galera agora ali.
Fala aí, goleirão. Vamos dar uma entrevista ou não? Estamos filmando lá, ó. Conta pra nós aí da equipe do União um pouquinho, como que é o teu nome? Ah, meu nome é Márcio Antônio Raxa. Eu entrei no time hoje deles aqui, né? Pra ajudar o time que tinha poucos jogadores aqui. E dei o melhor que deu aí. E não foi tão ruim, né? Pra um velho no meio da piazada, né? 3-1 por enquanto. O que fazer agora pra virar esse jogo no segundo tempo? É o seguinte, raça. Só com raça pra virar ali. E vamos ver o que vai dar ali com o goleiro novo ali, que ele devia estar na linha, né? Fazer falta. Né? Isso aí. Beleza, desculpa, não gravei teu nome? Márcio. Isso aí, ó. Palavras do Márcio pra você que tá acompanhando o vídeo, goleirão da equipe do União. É a voz da experiência aqui na equipe do União. Vamos dar uma resenhada com o pessoal da Vila Paraíso. Enquanto isso, você vai tentando acompanhar aí. Se sair algum gol, já peço desculpas pro pessoal aí que vai. Nosso cameraman tá fantasma. Deixa eu conversar com o professor aqui por enquanto. Como que é o teu nome, professor? Meu nome é Charles. É, estreia na partida hoje, Charles? Oi? Na Copa? Estreia na Copa hoje? Não, é o segundo jogo. Segundo jogo. Né? Hoje está sendo o segundo jogo. O primeiro foi contra o Amigos do 15. Perderam ou ganharam? Perdemos, né? O time do Amigos do 15 é muito bom, né? Então, para ganhar deles hoje aqui é difícil. E falando agora do jogo de hoje aí, o que fazer para segurar o placar ou mesmo para ampliar aí? Qual foi a orientação para o segundo tempo dos seus atletas aí? Não, a orientação é a mesma de sempre, né? Se dedicar, correr e fazer o que eles sabem fazer, né? É isso aí. Bacana. Vila Paraíso é um bairro aqui do Rio Negro, não? É o bairro aqui, é onde, para baixo do ginásio aqui mesmo. É a piazada do bairro aqui. É isso aí, ó. Pessoal, se acompanharam aí a palavra do Charles, técnico do Vila Paraíso, o canal JCM Esportes. Olha, Charles, não estamos ao vivo, estamos gravando, né? Mas depois a gurizada vai poder acompanhar e já pode usar como VAR ou até mesmo para corrigir, dar um puxão de orelha na piazada depois. Olha, Charles. É isso aí, obrigado você aí. Muito bem, seu viu, Charles, e agora vamos lá para cima porque senão a gente perde um gol aí e lascou, né? Daqui a pouquinho tem mais um jogo, vou trazendo para vocês. Agora você vai acompanhando uma parte da... Ficamos aí sem um ângulo aí dos dois gols. Agora sim, a gente tá com a escalação completa das duas equipes. Fala aí, como é que tá o preço da coxinha aí, amigo? Tá R$5 cada uma, pastel e coxinha, parei. Então pra você que vem aqui no ginásio, José Miller, como é o nome do... Carlos. Ah, vem aqui, o Carlão vai servir uma coxinha, separa uma pra mim, Carlão, depois nós vamos vir aí arrematar. Aceita Pix, não? Olha aí. Beleza, aí ó. Então, já passei aqui no bar, já deixei encomendado aí uma coxinha ali para poder rebater. Agora, você não tá vendo o lance da partida, mas a equipe da Vila Paraíso já tá no ataque mais uma vez ali. Agora tivemos a substituição do goleiro. E agora vamos tentar registrar o resto do jogo, porque tivemos um probleminha ali com as escalações. E agora eu vou trazer para vocês as escalações dos dois times. Lá vai a equipe do União, olha a batida, quem tentava ali, agora sim, nós temos os nomes dos jogadores. Agora aqui é o Tyrone, né, o Tyrone, vamos chamar ele do Tyrone, né, tem um personagem de desenho infantil chamado Tyrone. Olha a batida, que boa bola indo do Matheus, ele foi lá e encaixou a pancada, a bola foi forte ali em direção ao gol, mas por pouco que não anota ali o quarto gol da equipe do Vila Paraíso. Agora vai trabalhando bola, outro que tem saído bem aqui é o Osnildo, camisa número 9 da equipe do União. Tem aparecido bem, né? Chutes de longa distância. Vem aparecendo com bastante destaque ali, armando as jogadas, tentativa de longa distância também. Agora tem um chute a seu favor para ser cobrado ali. A arbitragem já dá aquelas passadas largas ali, forma a barreira a equipe da Vila Paraíso. Você já vai vendo um detalhe aí o gol, hein? Será que vai ter alguma coisa combinada a equipe do União? Quem se prepara para a batida ali é o Rian. Será que vai pro chute direto? Não, tentativa de encaixar ali no pivô, encontrando o Tyrone. E agora, Tyrone ou Tyrone? Lascou, hein? Vamos chamar de Tyrone, né? Vamos deixar inglesado o nome do rapaz. Ixi, agora, na hora da batida ali, o Tyrone acabou se complicando. Não conseguiu fazer o movimento adequadamente. Vai trabalhando a bola o Matheus, tem espaço aqui pelo lado direito, a bola foi boa, hein? A diagonal foi boa, tentando encontrar lá na outra ponta o Renan.
acabou sendo só muito espetada, muito forte, não conseguiu fazer a conexão. E agora quem tá no gol ali, o camisa número 99, o Gabriel, opa, é o Alessandro, né? Foi pro gol ali pra equipe do Daniel, e sempre de longe, sempre ele ali, o Osnildo, arriscando chutes de longa distância. Vai trabalhando bola a equipe da Vila Paraíso, mais uma vez controlando a jogada aqui no segundo tempo, ó, marca de longe ali. Aí que é do Vila Nenhum, olha que boa bola, hein? A bola era boa ali, pegou aquele de bater pronto ali, chapado. Era uma boa jogada, quem ia arriscando ali era o Alan. Se encaixa pro gol, seria uma boa jogada, hein? Lá vem a Vila Paraíso, mais uma vez construindo a jogada de ataque, tentativa. Trabalhou curtinho, a bola é boa, hein? Deu a carrinhada ali pro meio, era só fazer, a torcida vai ao delírio aqui no ginásio. Era só daquele cutuque providencial ali, mas acabou não conseguindo fazer o controle de bola o garotinho. Mandou pro meio, como é a cartilha aí, né? Joga pro meio e faz o que suco ferver ali no meio, mas não conseguiu aproveitar. A equipe da Vila Paraíso, seria o quarto gol da Vila Paraíso. Olha a batida de longa distância aqui, que é isso, garotinho? Que sapatada ele mandou, a pedrada do meio da rua. Deixa eu ver se eu tenho um replay dessa jogada aí. Que pedrada, hein? Olha só. Rapaz, hein? Mas foi com vontade, hein? Confira comigo, eu devolvo o replay. Que boa bola, hein? E agora tá anotado aí o quarto gol da Vila Paraíso e vai fazendo as suas primeiras substituições. Alçada de bola, lá vai a Vila Paraíso mais uma vez. É todo ataque, equipe da Vila Paraíso. Tentativa ali, acabou espanando pra lateral. Era pra linha de fundo, né? Acabou. Vai pra reposição o Alessandro. 4 agora, 4-1 pra equipe da Vila Paraíso. Vai ficando difícil a vida do União. É, o goleirão apareceu bem agora ali, vibrou o garotinho. O Vila União vai tentando esboçar uma reação no segundo tempo, mas a coisa tá complicada, hein? Tentativa lá mais uma vez, 3 contra 2 ali, só o goleirão se virando nos 30 ali para poder controlar mais o ataque do Vila Paraíso. Opa, a bola deu uma bliscada, foi pro X1, deu boa, hein? Deu boa ali no X1, pode ser? Tentativa que agora acabou se equivocando aqui, não conseguiu fazer, aproveitar o contra-ataque da equipe da Vila Paraíso. Sete minutos jogados praticamente, agora a arbitragem vai rolar cartão ali. Rolou uma DR ali entre o camisa número 5, o Tyrone, e também ali entre o Wilder também. Vai trabalhando a bola Vila Paraíso, apareceu bem ali o camisa número 9, o Osnildo. Como eu disse, ele parece ser um jogador um pouco mais experiente aí no meio da gurizada. E vai demonstrando aí que tem talento o garotinho. Agora a tentativa ali do Daniel, acabou o chute, acabou espirrando. Aquele espirrada de taco para quem é sinoqueiro de plantão aí, né? O Tyrone tentou a batida, reclamou ali de mão no domínio de bola. Ele é rápido no X1 ali, mas tanto ele e o Eduardo, na minha opinião, estão devendo na marcação ali. O Tyrone e o Eduardo estão devendo na marcação pela equipe União ali, né? Olha só que boa bola, hein? O Alessandro foi lá, arriscou do meio da rua ali. Aquele popular gol a gol, quase que marco dele, hein? 8 minutos jogados, estamos nos aproximando e por enquanto vai construindo a vitória. Parcial 4-1 para Vila Paraíso. É o canal JCM Esportes e você me acompanha aqui, hein? Já pesa, olha só que boa batida, o goleirão apareceu bem lá. Para fazendo é todo ataque a equipe da Vila Paraíso. Mais uma pancada ali, cravou o Maxmil nas costas do garotinho. Tentativa agora contra a golpe da equipe do União, hein? Tá trabalhando no atirando, olha só, bola na diagonal, tava aparecendo bem ali o Tyrone. Se não for Tyrone, eu tô ferrado, hein? É, garotinho, a gente cai numa dessas aí, né? Se não for Tyrone, eu tô ferrado, hein? Ou é Tyrone ou é Tyrone, mas eu acho que é Tyrone, né? Nome estrangeiro. E agora o Eduardo acabou se complicando, ele tentou, olhou para um lado, tentou passar para outro, mas acabou não fazendo a conexão. Ligação direta lá, quem vai fazendo a pivolância ali é o Patrick.
Mais uma vez a Vila Paraíso. Agora se complicou ali na armação da jogada. O Cauê deu espaço, hein? Lá vai a Vila União. Era só fazer. Três jogadores aproveitando esse contra-ataque. Comemora muito ali o Wilder, porque era uma jogada promissora, mas acabou perdendo, desperdiçando uma boa chance ali a equipe do União de fazer o 4-2. Olha, batida de longa distância agora. O Gabriel vai lá fazer a defesa em dois tempos. E mais uma vez ele tenta a conexão direta aqui. Agora quem tenta fazer o domínio é o Matheus Costa. Olha a batida! Que golaço, que golaço! Sozinho agora sim, ele conseguiu guardar o dele ali. E vamos ver se tem replay dessa jogada aí, vamos lá. Olha só, roubada de bola. Acabou indo lá pela esquerda, aquela cavadinha marota ali, esperta pra cima do goleirão. Quase que eu perdi esse lance, hein? É, galera, não tá fácil aqui. Boa bola, mais uma vez a Vila Paraíso vai pro ataque. Que boa pancada, agora o goleiro trabalhando, hein? A defesa tá a milhão aqui, o ataque da Vila Paraíso. A 2 no placar, agora precisaria encaixar mais uns dois gols para pôr fogo na partida, para que a gente possa ter mais emoção, hein? Lá vai Vila União, hein? Mais uma vez no ataque, tentativa lotarana de bicudinho, acabou parando ali nas mãos do goleiro, bem postado, não levou muito trabalho ali pro goleirão da equipe da Vila Paraíso. Alçada de bola, faz a conexão, mais uma vez aparece bem ali o Osnildo. Tentativa ali do Tyrone fazer o domínio, já tá naquele pé de ganho, pode ser, hein? Olha a chance, a batida! Que boa bola ali, o Alessandro apareceu bem para fazer a defesa, tá salvando o time no segundo tempo também. Batida agora, aquele biquinho lá, Romário, aqui no segundo poste. Aparece aqui. Olha a batida! Consegue fazer aqui a defesa do Gabriel, já tenta a reposição, mas não conseguiu fazer a conexão ali com o Matheus. E agora, pedindo tempo, vamos para aqueles recadinhos dos nossos apoiadores, hein? Pronto para o reinício da partida, pedido de tempo ali, partiu da equipe do União, vai tentar acertar os ponteiros nesse finalzinho, falta pouco, hein? 4-2, dá tempo para virar, mas agora fica expectativa, será que vai ter forças e capacidade para fazer vira? Ó, boa bola, hein? Vai trabalhando lá o Tyrone, Tyrone não, agora quem aparece ali era o Eduardo. Eduardo e o Tyrone tem aparecido bem, só na minha opinião preciso ainda caprichar um pouquinho mais na marcação, você já detalha ali, você já vê o Eduardo no meio do caminho. O Osnildo tá se virando nos 30 aqui, agora no X1 o Eduardo já ganhou gás, né? Pra marcar virou a subida a marcação aqui do Eduardo, mas pra atacar é um leão, garotinho. Vamos ver, ela vai bater o lateral agora, trabalha curtinho ali com o Rian. Trabalha no meio, a tentativa, bola boa, história de qualquer jeito, até o torcedor lá ficou com medo de levar uma bolada lá, deu pra perceber daqui que ele deu uma esquivada, hein? Ele achou que a bola ia chegar nele. Vai trabalhando bola, Vila Paraíso, pode ser, que boa chance agora, era o Alanzinho que estava por ali. Teve uma boa chance na remata, na briga com o Alessandro, levou melhor o Alessandro. Trabalha curtinho, mais uma vez. Agora quem vai trabalhando bola ali é o Rian. Parece bem ali para fazer a interceptação, Matheus. Não quer saber de brincadeira ali na defesa, 4-2, o tempo está rolando. Tem 7 minutos aqui da Vila União e agora... Bom drible agora ali, mas o contra-ataque ficou no 2 contra 1. Um. É o Osnildo contra 2, hein? Olha a batida! Que golaço, que golaço! Tá anotado o gol aqui da Vila Paraíso. É o 5º gol. E você confere comigo no replay aí. Como é que foi esse lance aí? Conta pra nós. Olha só, contra-ataque é batido pelo meio das canas ali.
sem chance pro goleirão. Você confere mais uma vez, hein? É, só foi correr para braço ali o garotinho, porque agora é o quinto gol da equipe da Vila Paraíso. Quando a equipe do União tenta esboçar uma reação, a Vila Paraíso vai lá e joga a água no chope, não tem moleza pro garotinho. 5-2 no placar agora aqui. E boa bola, hein? Foi falar ali com o Eduardo, criticando um pouquinho aqui a marcação do Eduardo. Eduardo agora no ataque tentando se garantir ali. Escanteio a favor da equipe do União. O tempo está rodando e o Tayone lá está sem pressa alguma, hein? 5-2 no placar. Boa tabela, hein? Boa tabela. Agora dá para dizer que desperdiçou uma chance incrível ali. A tabelinha foi boa ali do Tayone com o Eduardo. Mas na hora do arremate faltou capricho, faltou aquele detalhezinho, né? Vai trabalhando bola Vila Paraíso. Quem tenta agora ali é o Matheus Costa. Tentativa boa ali, trabalhando com ele. O Matheus. É o Matheus e o Matheus Costa, hein? Matheus Silva e Matheus Costa. Olha a pancada no meio da rua, a bola era boa, hein? Tentativa aqui de longa distância ali na execução do chute do Renan. Só faltou acertar a direção. Mais uma vez a reposição. O Alessandro está encontrando alguém para passar a bola. De apresentar, assim. Acabou entregando para o adversário. De bandeja agora tem a opção no contra-ataque da equipe do União. Será que já perdeu o time da jogada? Acabou indo com o pé um pouco mais frouxo ali. O Eduardo levou a bafa na hora de fazer o drible. Osnildo. Trabalha curtinho. Vem para cima dele ali o Rian. Vila Paraíso constrói a jogada aqui na sua defesa. Agora tem 3 contra 1, hein? Osnildo tá se virando nos 30, vai sair gol, hein? Mas por muito pouco. Que é isso, garotinho? Vamos ver se a gente tem esse lance aí pra mostrar pra vocês. Conferir aí esse lance aí. Deixa eu ver se eu consigo passar pra vocês aí. Olha só. A jogada era boa ali, ó. Perdeu praticamente dentro do gol ali, garotinho. Trabalha a bola, Vila Paraíso. Mais uma vez agora o Matheus tenta a bicuda ali para cima do Osnildo. O Osnildo tá fechando o ângulo. A bola acabou saindo pela linha de fundo. Olha a batida, explode ali no peito do Gabriel. Medalhado o Gabriel, essa pancada do Eduardo. Vai trabalhando bola o Alan. Curtinho aqui com o Matheus. O Matheus tá no meio de dois na diagonal. Que vacila na marcação ali da União, hein? Vacila ali, acabou entregando a bola de bandeja. Mais uma vez, ó, tá sozinho ali o Renan. Tava uma eternidade lá na ala esquerda e nada da equipe do União marcar. Bola aqui na ala esquerda, tenta o bicudinho ali o Tayrone. A bola cai tranquila ali nas mãos do Gabriel. Bola é boa, hein? Contra-golpe agora da equipe da União. Tô aqui com a cisma de falar Vila União, né? 17-16, falta 3 minutos para terminar o jogo. E pelo visto aqui ninguém tira essa mais que da Vila Paraíso. Trabalha curto, trabalha o Eduardo ali tentando fazer o 2-1. Esperto ali para cima da Vila Paraíso, mas já está demonstrando cansaço ali o Eduardo. Vai dando aquela arrumada ali na caneleira. É, já está com o radiador fervendo ali o garotinho. Mais uma vez o Osnildo tenta de longa distância. A bola acabou relando lá na defesa da Vila Paraíso. Escanteio. Vai trabalhando bola Eduardo. O Matheus já entregou os pontos praticamente aqui. União. Na cobrança lateral o pessoal já está desanimado, né? 5-2, a coisa não está encaixando. Osnildo até fez boas jogadas no primeiro tempo. Olha que boa batida ali. O giro foi bom ali do Rian. Mas na hora da pancada passou por sobre o gol ali do nosso amigo Gabriel. Gabriel vai para reposição, tentativa boa, hein? Conectou bem lá, conseguiu o Alessandro, foi melhor ainda ali nessa defesa. Vai para ceder bola, tentativa ali é do Matheus. Encontrou, mais uma vez o Alessandro vai tendo trabalho, vem praticamente o time todo da Vila Paraíso para cima do União.
E daqui a pouquinho tem mais. E vamos acompanhar aí os próximos jogos. Encerrando essa partida aqui, você pode acionar outro vídeo aqui, que é a Copa Rio Negro de Futsal. Tem mais jogos acontecendo essa semana, do dia 16 e 17 de agosto, aqui no estádio José Miller, na cidade de Rio Negro. Isso aí, para você que está acompanhando aqui o canal JTCM Esportes, se inscreve aqui no canal, já curte e compartilha os nossos vídeos. Se estiver gostando, vai dando aquele alô, entre em quadra conosco, porque aqui você está sempre convocado, escalado para entrar em quadra conosco. Falta pouco, hein? Vai terminar 18h52 aqui no cronômetro do ginásio. E agora a tentativa era boa de tentar encontrar o Tyrone. O Eduardo deu aquela trivelada ali na orelha da bola, mas acabou não conseguindo fazer a conexão. Agora quem trabalha a bola é o Matheus. Mais uma vez vai ganhando a quadra de ataque. Oh, que é isso, garotinho? Acabou se complicando todo ali o Matheus. Tentativa de fazer o domínio. Bola, batida, explode na trave. Que boa bola, hein? Que pancada na trave ali. Tremeu a trave, hein? Vamos ter que reformar a pintura já já ali. E agora os índios se complicam. Olha só a pancada. Vamos ver se nós temos aí. Olha o tiro. Ele deu aquela dominada. E, pô, pancada na trave, hein? Que bola boa, hein? Por muito pouco ali, não guarda um golaço. Camisa número 5 da equipe da Vila Paraíso. Olha a batida, mais uma vez a Alessandra apareceu bem para fazer a defesa. Matheus Silva foi lá e mandou a pancada, tirambaço no ângulo. Vai terminar o jogo, hein? Trabalha curtinho. Olha só a batida do Gabriel no meio da rua ali. O Gabriel não, o Eduardo, na verdade, né? Eduardo e o Tyrone, dois jogadores ali com a mesma característica física. Olha só que boa bola, hein? Que defesaça. Essa merece aí um replay. Apareceu bem ali o Alessandro para fazer a defesa. Daqui a pouquinho a gente passa aí para vocês. Espirrou o taco ali na batida mais uma vez o Matheus Costa. Vai trabalhando a bola agora. Tem quem tenta é o Rian. Boa bola, recuperação ali do Wilder. Bola vai pela linha de fundo. Vamos ver ali, ó. Vamos rever o lance ali do Alessandro. Ó, alçada de bola na frente, ele faz o giro e a pancada apareceu bem o goleiro agora aqui da equipe do União. Vai terminar a partida, hein? Instantes, segundos finais. E acabou revertendo, aí vai ter que fazer aquele cursinho básico de como bater lateral ali o garotinho. Que acabou se equivocando ali e ainda a regra já mudou ali no ano passado. Muita gente caiu nessa pegadinha do lateral. E ainda temos ainda, olha só que boa bola, hein, para finalizar ali a partida. Final do jogo, Vila Paraíso vence 5-2 para cima da equipe do União. Valeu jogador, valeu jogadora, para você que está acompanhando esse vídeo. Daqui a pouquinho tem mais, você pode acompanhar outros vídeos aqui no canal da Copa Rio Negro de Futsal. Tchau, tchau, porque eu fui!